Olá, bem-vindos a mais uma dica de mapa mental em 3D. Tema de hoje: balanço traseiro. Professor, o que é o balanço traseiro? O balanço traseiro é isso aqui, ó. Ó. É a parte central da última roda até o final daquele veículo, tá? Isso aqui é o balanço traseiro. Professor, para que serve esse balanço traseiro? Ora, o balanço traseiro, ele serve para limitar o comprimento daquele veículo e evitar por exemplo imagina um ônibus realizando uma manobra uma conversão esse balanço traseiro pode invadir a pista de rolamento lateral então por isso a limitação desse balanço traseiro aqui tá e no ônibus no caminhão a gente percebe também a preocupação além Dessa, da manobra do veículo em si, a preocupação da distribuição da carga, beleza? Então vamos lá, onde é que a gente encontra esse assunto? Na resolução 210, resolução 210 e a resolução do 349 que fala do transporte eventual de cargas e bicicletas. A gente vai encontrar balanço traseiro nessas duas resoluções, que vai cair na tua prova da PRF. Professor, qual é a, o balanço traseiro do veículo não articulado, do caminhão? A gente está falando do caminhão. Esse balanço traseiro ele representa ó, 60%, tá? 60% da distância, da distância entre o centro dos eixos extremos. Então, o balanço traseiro ele representa 60% dessa distância entre os últimos eixos ok gente professor como é que faz para calcular isso não precisa saber esse cálculo você só precisa entender que existe essa limitação de 60% ou 3 metros e meio tá? 60% ou 3,5 metros e meio será considerado o menor valor, ou 60% ou 3 metros e meio. Não pode exceder a 3 metros e meio. Ok? Bom, professor, e no ônibus? E no ônibus? Cara aluno, no ônibus, você tem que levar em consideração a posição do motor. Então, existe o um motor. Existe o motor desse ônibus na frente. Aqui na frente, tá? Existe o motor central. E existe o motor traseiro. Existe o motor traseiro. Pronto. Então o percentual vai ser de acordo com a distância, né? O percentual que a gente fala aqui do balanço traseiro, do balanço traseiro, tá? Vai ser de acordo com a distância do, do posicionamento do motor. Se o motor tá na frente, tá? O motor tá aqui na frente, então esse balanço traseiro será representado por um percentual de 71% motor dianteiro. 71%. Ou seja, a traseira do ônibus é mais comprida, é mais comprida, tá? Motor central, olha, perceba que vai diminuindo, tá? 66%, ó. 66% do balanço traseiro. Motor traseiro, aí ele reduz para 62%. 62%, então o balanço traseiro desse ônibus será menor, será menor. Então, dicas de balanço traseiro. Muito obrigado e até a próxima dica.